Gente, top 10 vídeos mais visto em agosto. Vamos começar com Assassin's Creed. Deixa eu ver aqui o nome do vídeo inteiro. Pera aí, só comecei aqui. Assassin's Creed Odyssey, melhore a lança. Fique aí com o trecho de Assassin's Creed Odyssey, melhore a lança. Vamos lá? Eu vou fazer a missão Eita, alguma coisa de errado aqui, velho. Missão de apoio. Ah, é missão principal, brother. Cadê? Melhore a lança, isso que eu vou fazer agora. Melhore a lança. Gente, o nono colocado, brother. Ori and the Will of the Wisps. Sensacional esse jogo. Será que é sensacional esse jogo? O final dele é sensacional mesmo. Esse é um jogaço, mano. Esse é um jogo que eu muito recomendo. Deixa eu ver aqui o nome completo do vídeo. Ori and the Will of the Wisps. Missão: Os Dentes Silenciosos. É a primeira vez que ele tá no top 10, não. Vamos ver lá um trecho desse vídeo? Porque antes de entrar, vou entrar nessa porta agora. Não, vou ter que entrar aqui, tem que entrar depois. Vou pra cá pegar esse item que eu disse que não dava pra pegar no vídeo passado. Vou pegando agora. Vamos lá por aqui. Vamos cair aqui primeiro. Vamos ignorar ele. Aqui tem uma. Estilhaço, você obteve um novo fragmento espiritual. Disparos do arco espiritual. Gente, agora em oitavo ficou Spider-Man Miles Morales, um guia de troféu. Fique aí com o oitavo colocado, mano. Isso aí. Deixa eu te fazer uma pergunta, Dennis. Vamos Você já lá por pensou no aqui. que está incitando? Na sua integridade jornalística. Eu e seu pai dormíamos ouvindo esse som toda noite quando a gente era criança. A batida é boa. Tá. Uma coisa rítmica que tocava quando meu pai e o tio Aaron eram pequenos. Combina, achei a primeira. Você não deve saber disso, mas eu e seu pai crescemos perto daqui antes da gente se mudar para o Brooklyn na época do ensino médio. Ouvir o barulho da. Vamos para a segunda. Essa daqui antes, vamos pegar aqui a. Metrô. Boas festas, Spider-Man. Aproveite bastante. Pois é, tá. Vamos lá. Gente, agora o sétimo, Metroid Prime, Ruínas de Chozo. Fique aí com o sétimo colocado, brother. Vamos por aqui. Thank you.
Deixa eu ver isso aqui. Gente, olha só, pintou entre os 10 primeiros um vídeo feito no mês passado e foi mais visto no mês passado. E é a primeira vez que isso ocorre. É um chefão, dicas de passagem, Vanades. É o sexto colocado. Eu fiquei até surpreso, né? Porque um vídeo do mês passado foi o mais popular do mês passado, que não é o comum acontecer no meu canal. Então eu fiquei com o sexto colocado. Acho que a gente nunca viu essa Valkyrie. Como sabe? Ela é corpórea, mas diferente. Parece que o cretino finalmente consegue. A gente não quer lutar. Gente, God of War 2, a Câmara da Fênix, vídeo 20. Bom, esse vídeo ficou entre os... É o top, né? Mais visto, né? Ficou em 15 dessa vez. Vamos lá ver um trecho dele. Gente, começando mais um vídeo. God of War 2. Gente, Fênix, dia do juízo, liberte o templo de Atena, quarto colocado. Vamos lá ver um trecho. Libertar o templo da Atena. De Atena, né? O da Atena, tanto faz aqui pra mim, porque é da Atena o templo, né? Peraí que meu celular tá dando problema. Pois é, templo... pertence a ela, né? Então, da Atena. O dia tem. Tanto faz, né, brother? Tanto faz, né? Vamos lá libertar o templo? Gente, Fênix de novo. Não estamos sozinhos. Terceiro colocado, mano. No Vale da Primavera Eterna. Eu vou fazer essa missão aqui, ó. Não estamos sozinhos. Vamos lá? Desculpa o fugado aí, acho que eu tô gripado. Vamos lá? Não estamos sozinhos. Vamos lá.
Gente, agora de novo, dobradinho, igual Fênix. Spider-Man Miles Morales. É o vídeo de, das peças avançadas. Vamos lá, quer ver um trecho? Por esse bairro aqui em Midtown. Vamos para esse cachê aqui que está mais próximo. Eu não sei se dá para pegar todos, né? Então só avisando só. Bom, descendo, diminui os metros. Vamos dar na parte de baixo, vamos descer. Desceu. Vamos descer mais. Descendo mais. Desci mais. Gente, para terminar, Spider-Man Miles Morales, um guia de troféu em primeiro colocado, mano. Fique aí com um trecho. Do primeiro colocado. É, o vídeo é curto, que é um guia de troféu, né? Curto, né? Do no PlayStation 5, no PlayStation 4, o nome é Option. Vou botar aqui modo foto. Modo luz quadrado, né? Ali, ó. Lá embaixo, modo luz, apertar quadrado. Escolher qualquer luz aqui. Pode ser esférica. Agora a gente volta, modo sticker, quadrado. Vamos botar esse aqui, troféu. Tá aí o troféu. Gente, esse foi o guia de troféu. Apresentado por mim, Tropical Angel, de agosto de 2023. Fiquem com Deus. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.